Dale, intruso, va atrás, ¿qué es eso? Claro, está frío, ¿sí? Esto es que yo mando Jorge. Estamos en su oficio. Ya, estamos en su oficio. Vaya. Olha a gente em Boanete, ele está usando o Vodafone. Olha ali como é que está rolando. Vamos fazer. Vamos curtir agora os nossos golfinhos, mano. Ui, não é tão live, yeah. Não assistam live. São outros golfinhos. Vamos com atenção, isso pode ser diferente. Há um espaço às vezes, um gajo tóxico diz que faz alguns passos, que é se que fecha os passos. Faça um pergunto, essa data não tem mais fã. A Coca-Cola que segura são de sempre. Eu tô sabe, mas tamo aqui. Quero estar com o Antônio Cunha até quando não tiver. Meu irmão, é importante pra mim. É e agora nos deixa, por favor. Mas tu que nunca chegava, tu não trava. Porque tava no máximo, então não trava. Não trava, irmão. Se tu cachorro, eu nunca se sentir a mama. Essa aqui é. É quem eu sou a pensar? Ah, já me estou daqui! É o da carne! O da carne, mas eu quero ver mais um jeito! Porra! Só essa grande carne! Fica mais perto da disparidade. Fica a dama com o preço. Ué, já foi, conseguiu pra vender a dona. Fazer muito por tu ter um efeito. Agora fazer isso. Quando o topo se quiser, ele tá só. Oi, não tá mais te ouvindo aqui, tem mais de barulho. Olha, pessoal, mandem perguntas, perguntem o que quiserem, estamos aqui para responder. Yes, sir. Esse carro não é meu, esse carro é do William. E é parceiro. Lamborghini. Urus. Esse é o Urus. Tu vai lhe dar um bem, não, filho da puta. Bota, tá. Mas como é que isso é possível? Uma pergunta como é que isso é tudo, mas que isso é que ele é possível. Ele tá comigo todos os domingos, tipo com o social incrível. Fala, cantar minas.
Thank you.